Olá, meus amores. E aí? Estamos começando hoje, né, um ciclo de aula. Eu sei que vocês não me conhecem, mas eu vou, né, me apresentar para vocês. Eu sou a professora Rosivânia, sou professora de geografia, né? E nós vamos, a partir de hoje, né, ter aulas do 8º ano de geografia, que vocês passaram, né, durante esse ano sem aula, mas agora, graças a Deus, chegou o momento, né, de ter essas aulas. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês, né? Então, deixa eu me autodescrever. Eu sou uma mulher negra, de cabelos negros na altura do ombro, uso um óculos, estou, né, trajando um jaleco branco, uma blusa, né, com listras brancas e azuis. E atrás de mim tem a logomarca, né, da Prefeitura Municipal de Feira de Santana, da Secretaria de Educação do município, uma frase, né, Caminhos, né, da Educação, e acompanhada da nossa queridíssima Cristiane, que vai, né, fazer todo o trabalho, né, de intérprete da aula de hoje. Então, sejam bem-vindos a essa aula. Eu espero que vocês aproveitem o máximo, né? Mas antes, deixa, né, eu trazer essa mensagenzinha, né, de boas-vindas para vocês. É, sempre há tempo para se abrir ao conhecimento e descobrir seu potencial. Sejam bem-vindos. O que é que eu quero dizer com isso? Que nunca é tarde para aprender. Nunca é tarde para botar em prática aquilo que nós, né, já sabemos. E nunca é tarde para fazer trocas daquilo que nós já sabemos com aquilo que nós não sabemos, que adquirimos de outras pessoas e que vão agregar aquele conhecimento que a gente já tinha. Então, sejam bem-vindos e eu espero que vocês, né, curtam bastante as nossas aulas. Vamos lá? Bom, então, né, qual seria, né, esse tema, né, da aula de hoje? Na realidade, vocês, é uma brincadeirinha que eu sempre faço, né, no início das minhas aulas, mas como hoje é a nossa primeira aula, né, então vamos direto. Nós vamos trabalhar sobre regionalização do espaço mundial. E aí eu botei, né, de fundo o mapa mundi, né, em alto relevo. Então, o que que seria, né, essa regionalização? E não é de qualquer canto, né, é do mundo como um todo que a gente vai falar hoje. Então, regionalização é esse processo de você dividir os espaços para melhor, né, você poder estudar. E aí a Pró colocou um conceitozinho aqui, né, referente a isto. Regionalizar é dividir um determinado espaço, observando nele suas características comuns, pois assim as diversas realidades são consideradas e, por fim, regionalizadas, ou seja, é agrupar determinados espaços com determinados tipos de características, né? É tipo como a gente faz mesmo na nossa casa. É, bora entender o processo de regionalização, né, da nossa casa. É, você tem o espaço da sala, que ali naquele espaço tem as características específicas daquele espaço. Se você fala que é a sala, você não vai entender que ali é o banheiro, né? Que vai botar as coisas do banheiro, nem que vai botar as coisas da cozinha. Você entende quando você fala sala que a gente vai ter um sofá, mesinha de canto, né? Estante, rack, o que for lá, uma TV, que é muito comum, né? A gente botar uma TV na sala, vários objetos de decoração. Então, você dividiu ali aquele espaço. Então, numa casa, a gente divide o espaço da sala, o espaço do quarto, do banheiro, da cozinha. Algumas casas ainda são enormes, que chega ao ponto, né, de ter uma área lá com piscina, com quadra, com tudo. Mas a grande maioria mesmo, o básico da casa ali, é a parte das salas, a parte da cozinha, a parte dos quartos, a garagem, né? A maioria das salas, das casas, desculpa, tem um espacinho, né, chamado da garagem, e o quintal ali que a gente tem. Então, esses são, né, a regionalização, a divisão básica da casa. Desta forma, elaborar uma regionalização mundial, agora vamos pensar, né, no espaço mundo, significa realizar uma divisão do mundo em conjunto de países, de acordo com as suas características. Olha aqui o espacinho do globo, né, com várias bandeiras. Olha essa bandeirinha aqui, gente. Todo mundo reconheceu aí logo, né, o nosso Brasilzão aí nesse espaço. Então, tem várias bandeirinhas aí para chamar a atenção que quando a gente fala da regionalização mundial, a gente está regionalizando esses mais, né, de 192 países que a gente tem. Então vamos lá, entendido isso, bora ver aqui, né, o nosso planisfério, que a gente apelida ele também de mapa mundi, né?
Então, esse mapa-múndi aqui, eu tenho vários países. Olha mais uma vez aqui, né? O nosso Brasil. A gente tem aqui os diversos países que vão compor, né, esse continente africano. Aqui a gente tem a Europa e os diversos países europeus, a Ásia e os diversos países asiáticos, a Oceania e seus diversos países, e a América e seus diversos países aqui. E por fim, a Antártida. Mas o que que a gente está observando, né, nesse planisfério geral? A gente observa que a gente tem, né, mais de 70% da superfície do nosso planeta, ele está na parte aqui, ó, líquida, é composta pelos oceanos e os mares. E a gente tem aqui, né, quase 30% da superfície do planeta representado pelas terras emersas, que a gente chama de continentes, países, regiões, o que for que a gente queira colocar. Mas aqui nesse caso, hoje nós vamos chamar de continentes, né? Mesmo que esses continentes estejam divididos por países, que aqui é também é uma forma de você regionalizar. Eu já tenho uma divisão regional, que é a continental, e tenho essa divisão interna, que é uma subdivisão ou subregionalização em países, né? Se a gente quisesse também, ainda teria uma outra subdivisão, que a gente colocaria América do Norte, América Central e América do Sul, só para a gente entender, né, essa divisão. Então, para que eu melhor entenda esse conjunto de países, que eu entenda essas características, eu preciso regionalizar, ou seja, eu preciso dividir, formar pequenos conjuntos de países para que eu tenha um entendimento melhor das necessidades, das particularidades e peculiaridades daí desse espaço. Entendeu? Então, vamos lá. Aqui, uma das formas bem comuns mesmo da gente regionalizar esse espaço é a divisão continental. E botou um M aqui, ó. Desculpa, gente. É a divisão continental. O que que é essa divisão continental? É a divisão por continentes. Então, o que que eu vou observar aqui? Continente, esse todo aqui, né? Esse amarelinho. O continente americano. Ó, tem a divisão que eu já falei, tem o continente americano. Então, segundo essa divisão, nós temos seis continentes. O primeiro, o continente americano, né, América, o continente europeu, que é a Europa, o continente da Ásia, que é o terceiro continente, a África, não que seja essa numeração, tá, gente? É só porque a PRO contou seis, tá falando dos seis continentes. O continente africano, o continente da Oceania e Antártida. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, de acordo com a divisão continental, tá, gente? De acordo com a divisão continental, nós temos seis continentes. Certinho aí essa informação? E aí, o que que fez a gente agrupar, né, esses seis continentes? Características físicas, características históricas, características econômicas, características sociais, né? Que veio. Só para a gente não deixar passar aqui essa informação, que não está muito ligada com a ideia de regionalização, mas a prova vai chamar a atenção aqui das linhas imaginárias, né? Nós temos aqui a linha do Equador, que a gente sabe que tudo que está acima, né, dessa linha do Equador é considerado hemisfério norte, tudo que está abaixo é considerado hemisfério sul, né? A gente tem aqui outras linhas imaginárias, a exemplo do Trópico de Câncer e o Trópico de Capricórnio, que marca, né, as áreas quentes do planeta. Eu tenho o Círculo Polar Ártico e o Círculo Polar Antártico, que marca as áreas temperadas do planeta, um pouquinho mais frias, né? Aqui outra área temperada, a temperada norte, a temperada sul, e acima dessas linhas eu tenho, né, aqui o Círculo Polar Ártico e o Círculo Polar Antártico, que aqui vão dar as zonas polares, né? Polo Norte e o Polo Sul. Então é uma forma de regionalizar, levando em consideração essas linhas imaginárias, e aí eu estou, levando em consideração a incidência dos raios solares e a geração dessas zonas climáticas, né? Então, estou levando em consideração o clima aqui nesse processo de regionalização, que eu acabei de chamar a atenção para vocês. Mas, voltando à nossa ideia da divisão continental, são seis continentes aí, que você, um aluno esperto, eu sei que já sabe disso, né? Então, vamos lá. A divisão continental baseia-se em critérios físicos, pois os continentes são grandes porções de terras emersas limitadas pelos oceanos. Então, vocês viram ali que a gente tem, né, os mais diversos oceanos
70, mais 70% é água, né? Que vão formar esses oceanos, e as terras emersas, que são os continentes. Aí você pode chegar e dizer assim, ó, mas também não é a característica de ilha? É, sim, você tem uma porção de terra cercada, né? Embora dizer assim, né? Limitada pelos oceanos, pelos mares, ou até mesmo, né, por água, né, de algum tipo de rio. Mas quando você fala de continente, divisão continental, você está levando em consideração grandes extensões de terra, né? Grandes espaços de terra. Então, vamos observar aqui, ó, essa parte está em branco aqui, né? É a área dos oceanos, antes da gente falar dessa divisão aqui. Então, a gente tem esse 70% de água formando aí os oceanos, onde a gente tem o Oceano Pacífico, o Oceano Atlântico, o Oceano Índico, a gente ainda tem o Oceano Glacial Ártico, o Oceano Glacial Antártico aqui, né? Aí lembra que eu falei para vocês que a gente pode dividir, levando em consideração aspectos físicos, aspectos econômicos, aspectos históricos. Esse aqui agora é um aspecto histórico, né? A gente usou critérios da história da formação desses continentes para que a gente chegasse nessa divisão aí. E aí eu tenho aqui três divisões. O Velho Mundo está representado aqui, né? É, na Europa, na Ásia e na África. Eu tenho um novo mundo representado pelas três Américas, do Norte, Central e Sul, e eu tenho um novíssimo mundo representado, né, pela Oceania, onde a gente vê aqui, né, a Austrália como a maior ilha, né, da Oceania, uma ilha quase de extensão continental. Então, o velho mundo formado pela Europa, Ásia e África, esse aqui, né? Área de ocupação mais antiga, ou seja, era a parte conhecida que se tinha. Para você que já estudou, né, todo o processo de formação dos continentes, antes a gente tinha apenas um continente, que era chamada a Pangeia. Depois, com o processo de movimentação das placas tectônicas, né, que se dividiram, formaram dois, a Laurásia e a Gondwana. E daí foi o movimento, né, dessas placas tectônicas que se expandiram e chegaram a esse conhecimento aqui que a gente tinha, que no caso era o Velho Mundo, que já era o mundo conhecido, né, o que se tinha notícia. O Novo Mundo, que é, bora dizer assim, né, descoberto por Cristóvão Colombo em 1492 e que era formado pelas Américas. E aí passou um tempo, ó, de 1492 para 1770, é que descobriu-se a Oceania. Será que está completo isso? Será que está faltando alguma coisa? Está faltando a Antártida. Aqui, nesse momento, não existia ainda nem vestígio, nem conhecimento, né, sobre a Antártida. Aí, com o processo, nos famosos processos de descobrimento, foi que se descobriu a América, e continuando esse processo das viagens pelo mundo, descobriu-se a Oceania, e levou um tempo para descobrir a Antártida. Então, levando em consideração os critérios históricos da própria formação do planeta e dos povos que formavam o Velho Mundo, a gente só conhecia esses cantos aí, né? Então, aí veio depois, com o tempo, né, com a história evoluindo também, levando em consideração outro aspecto, né, histórico e econômico. Agora, a gente já agregou o aspecto econômico. Aí, o que que acontece? Dividimos em primeiro, segundo e terceiro mundo. Essa divisão, né, de primeiro, segundo e terceiro mundo, ela expressa o contexto geopolítico da Guerra Fria. Ou seja, então a gente está falando ali daquele momento histórico da Guerra Fria. Todo mundo sabe que a Guerra Fria, ela se chama, né, de Guerra Fria porque não houve esse conflito, né, especificamente, porque depois que a gente passou, né, por todas aquelas perdas na Primeira Guerra Mundial, e mais ainda as perdas e ainda, né, as bombas atômicas, toda aquela questão da geopolítica, né, da Segunda Guerra Mundial, nós vivemos esse momento de guerra ideológica, né? De guerra, bora dizer assim, geopolítica mesmo, né? Mais ligado de acordos, de acordos de cavalheiros, bora dizer assim, né? Entre os países, em qual tinha área de dominação de um lado, área de dominação do outro. E aí a gente tinha duas superpotências mundiais, né? Políticas distintas, que se opunham. Ou seja, uma era contrária à outra. De um lado a gente tinha, né, os Estados Unidos, e do outro lado a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, que você, né, já deve ter estudado muito, principalmente em história e logo no início, né, dos assuntos de geografia. Então, como é que era essa divisão? Primeiro mundo, tudo aqui de azul,
que pegava toda a, né, toda essa parte aqui dos Estados Unidos, do Canadá, essa parte aqui, né, um pedacinho da Europa e também, né, a Austrália, né, e aqui é a Nova Zelândia. Então, o que que você, né, vai observar aqui dessa, e também o Japão, ó, já estava até esquecendo o Japão. Então, tudo que está aqui dessa partezinha de azul era chamado de primeiro mundo. Ou seja, eram os países, né, que tinham um desenvolvimento maior, um poderio maior. E eu tinha também, como vocês já viram nessa explicação, os Estados Unidos como praticamente a liderança aí disso. Eu tinha o segundo mundo, que eram esses países aqui liderados pela União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, né? Que eram os países socialistas, né? Que capitalista aqui, socialista, que a gente vai ver, né, mais adiante em outro mapinha. E o terceiro mundo, formado pelos países mais pobres, né? Pelos países que dependiam, né, dessas duas superpotências. Então, era considerada aqui os países que eram, né, subdesenvolvidos, os países mais pobrezinhos, né? É, os países que não tinham um certo desenvolvimento maior, que dependiam, né, das duas superpotências. Então, essa foi uma divisão que ficou durante muito tempo, dividindo o mundo aí entre capitalistas, socialistas e esses países capitalistas aqui, só que não eram considerados ricos, né? Vamos lá. Então, o que seriam, né, países capitalistas e países socialistas? Os países capitalistas, a gente tinha uma economia de mercado, onde essa economia de mercado era baseada no lucro, na compra, na venda, na oferta, né, dessas mercadorias. E os países socialistas tinham uma economia que era baseada, né, num plano, que é tanto que se chamava de economia planificada. E aí tudo estava dentro desse plano, as atividades econômicas, o desenvolvimento, as orientações, as coisas, né, tudo que ia se colocar lá, bora dizer assim, para ser desenvolvido nesse plano durante 5 anos, estava ali. Então, é baseado na ideia mais, né, do social e aqui na ideia mais do capital. Então, aí esse período, né, de Guerra Fria dividiu-se o mundo assim: países capitalistas e países, né, socialistas, né, durante esse período que vocês estão vendo aí. E aí tudo que é representado de verde influencia, né, no caso dos Estados Unidos, os países capitalistas. Tudo representado de vermelho, né, países socialistas e influenciados, ou bora dizer assim, né, pela economia socialista. E o mundo era bem verdinho, como vocês, né, estão observando. Então, bora dizer assim, o mercado voltado, né, para os países capitalistas, onde tinha na figura dos Estados Unidos, tinha um predomínio maior aí nessa região. Então, vocês percebam que esse período de Guerra Fria, né, ele durou esse tempinho aí, de 1949 até 1990, e ele chamou bastante atenção, muitas vezes até pelo. Aqui, vale salientar que Cuba também, né, pertence a ele aqui, não dá muito para ver direito, mas Cuba pertence aos países socialistas. Até hoje, Cuba ainda é socialista e é o único país socialista, né, na América durante muito tempo, foi só ele e continua sendo só ele. Na África, vocês perceberam que a maioria da influência são os países capitalistas mesmo, o sul da Ásia capitalista também e o norte da Ásia socialista. Inclusive a China, né, abriu parte da sua economia, mas ainda tem característica, né, de países socialistas. Então percebam que esse momento de Guerra Fria, que, como eu já citei, não houve o um conflito mesmo especificamente, ele chamou bastante atenção por conta dessa, né, dualidade que existia no mundo. E aí teve diversos marcos, né, referente a isso, como muros e tudo, né? Primeiro cercas, depois muros, que dividiam mesmo as nações capitalistas das nações socialistas. E durante muito tempo se viveu assim, um com medo, né, do poderio bélico do outro. Até porque depois das duas bombas atômicas, né, todo mundo ficou horrorizado com a situação da própria bomba e ninguém queria passar por outra situação referente a essa. É tanto que hoje nenhum país quer criar nenhum tipo de conflito que venha a se gerar uma guerra. E principalmente, né, aqui na época era a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, mas hoje, né, virou Rússia.
Aí é que ninguém quer mesmo, né, criar uma confusão, principalmente por conta da extensão continental da Rússia e do desgaste econômico de tudo. E aí ficou muito nessa questão mesmo de Guerra Fria, mais ideológica, né? Bom, então, bora entender um pouquinho, né? Países desenvolvidos e países subdesenvolvidos. Essa regionalização reforçou a ideia de que o mundo poderia ser dividido apenas em duas regiões, né? Então, a gente teria, de um lado, os países ricos, países, né, com alto, bora dizer assim, né, com alta renda, com alto desenvolvimento tecnológico e tudo, e os outros países subdesenvolvidos. E é claro que esses países subdesenvolvidos eram os países mais pobres, e também a característica desses pobres, desses países mais pobres, não eram iguais em todos os países, né? Então, a divisão ficou assim, né? Essa divisão ela ficou apelidada, né, em Norte e Sul. E aí, o que que a gente observou? Que os países desenvolvidos estavam acima desta linha. Olha a curva que esta linha teve que fazer para botar a Austrália acima desta linha. Então, tudo que estava acima desta linha, representada na cor amarela, países desenvolvidos, os países do norte, os países mais ricos do mundo, eles estão aí, né? É acima desta linha. O que é que eu tenho aqui? As nações tecnologicamente desenvolvidas, a população com alto grau de instrução, alto poder econômico, um padrão de vida alto, né? As tecnologias praticamente são eles que inventam, são eles, né, que dizem a hora que está na moda, a hora que deixa de cair da moda. Né? Então, praticamente eles dominam o mundo, né? São os países dominantes, os países desenvolvidos, o dono das grandes matrizes, né, industriais que acabam espalhando pelo mundo como um todo. E abaixo dessa linha, representada aí na cor rosa, nós temos os países subdesenvolvidos, os países do sul, também apelidados de países mais pobres. Então, são países que vão desde, por exemplo, o Haiti, totalmente arrasado, que não tem mais praticamente nada, até países como a China, países como o Brasil, que são considerados países emergentes, que já têm um certo grau de industrialização, principalmente a China, né, que domina quase que praticamente de igual o mercado industrial, né, no mundo. Então, nós temos esses países aí. O que que a gente pode dizer? Que as riquezas, elas são iguais, mas as pobrezas, elas são diferentes. Você vai desde aquele pobre que não tem nada, até um pobre que tem uma condição industrial melhor, né? É claro que a PRO não está falando pessoas especificamente, estou falando pobre aqui, nesse caso, os países. Mas que não deixa de ser também referente às pessoas, porque não tem como você dizer que o país é pobre e o povo é rico. O que a gente observa muito nesses países aqui é que boa parte deles sofre com grande, com alta mesmo, concentração de renda. O que que é isso? Pouquíssima parcela da população ficam com um montante da economia, né, dos, vamos dizer assim, né, dos lucros econômicos, e uma grande parcela da população fica com um tiquinho, né, desses lucros, ou quase nada, porque, como eu falei para vocês, as pobrezas, elas são diferentes. Você pega desde aquela pessoa que mora, não bora entender agora como pessoas, desde aquelas pessoas que moram no meio da rua, embaixo das marquises, até aquele pobre que tem a sua casinha alugada ou não, que tem o seu carrinho quitado ou não, que tem o seu emprego ou não, né? Então, você vai pegar desde aquelas pessoas que têm uma situaçãozinha melhor, até aqueles, infelizmente, que estão lá ao relento, coitado, dependendo da ajuda de muitas pessoas. Então, do mesmo jeito que a gente entende com relação às pessoas, a gente pode atribuir isso também aos países. Existem países industrializados, existem países extremamente agrícolas, existem países que são agrícolas e industrializados, e aí vai depender. Existem países que estão arrasados, né, pelas milícias, né, pelo comando local ali, que enfrentam guerras direto. Então, tem de tudo aqui: países que sofrem com a alta população, países que quase não têm população nenhuma, e assim sucessivamente, né? Só para vocês entenderem. Então, essa divisão, ele separa muito bem, né? O joio do trigo, que nem diz lá aquela frase. Então, o que é que ele separa? Ele separa o norte do sul, os países ricos, né, dos países pobres. É claro que os países ricos, eles são ricos porque exploram
boa parte da riqueza, das matérias-primas, da natureza, de onde? Dos países mais pobres, né? Infelizmente, né? E aí, o que foi que eu disse para vocês? Que a gente tem o quê? A Antártida. E essa Antártida, gente, ó, aqui um mapinha dela, né, que está pegando até um pedacinho, né, da América do Sul, mas aqui a Antártida, o que que ela é, gente? Ela é considerada, né, o continente gelado, ela ainda, né, não é habitada. O que a gente tem lá são bases científicas que ficam um determinado período do ano fazendo estudos e que depois eles têm que voltar por conta dos climas, né, das temperaturas severas que a gente tem lá, baixa muito a temperatura e não tem condições nenhuma de ficar lá, né? Tem uns animaizinhos aí, a Pro colocou ali, né? Os pinguins, os leões, né? Marinhos e tal, que a gente sempre vai observar aí nessa região. Tem uma série de crustáceos, né? Peixes, né? Então você vai ver um mundo totalmente diferente. Então, ao contrário de outros continentes, não é habitado, ou seja, não tem essas nações como, né, a gente está acostumada, não tem nenhum povo lá e é basicamente um mundo natural. Aí você vai olhar para um lado, tem aquela superfície branquinha, gelada. Aí você olha para frente, aquela superfície branquinha, gelada. Olha para o outro lado, olha para trás. É o que você vai ver, é gelo ali, né? Durante todo esse espacinho que vocês observarem. É claro que já tem atuação do homem no espaço, mas é o continente com menor atuação do homem. E eles ficam lá, inclusive o Brasil também tem uma base científica lá, durante pouquíssimo tempo do ano, né? Cerca de quase 3 meses. Depois, ó, tem que vir embora, senão o frio vai matar todo mundo lá, né? E aí, o que que a gente vai observar, né? Chegou a nossa hora da revisão e o principal a se dizer, né, sobre isso é que o mundo, ele precisa, né, ser dividido, esses mais de 192 países precisa ser agrupados, precisa ser divididos em conjuntos para que a gente tenha um estudo melhor sobre eles. E aí, essa forma de regionalizar, a depender, né, do seu critério, porque você pode ter critérios, por exemplo, né, econômicos, critérios físicos, critérios, né, históricos, vários tipos de critérios que você pode colocar. E aí você vai dividindo ele. Então, a principal divisão dela é por continentes, e a gente tem 6 continentes, só recapitulando, né? A América, a Europa, a Ásia, a África e a Oceania, e também a Antártida. Mas você pode dividir ele também de forma histórica, e você já vai colocar o Velho Mundo, o Novo Mundo, o Novíssimo Mundo, como a Pro, né, já falou para vocês. E com relação à parte econômica, você vai ter os países do Norte, os países do Sul, onde nos países do Norte você vai ter todas as nações ricas, né? E nos países do Sul você já vai ter, né, as nações mais, bora dizer assim, subdesenvolvidas, mais pobres, embora não se use muito essa terminologia agora, né, de países desenvolvidos e países subdesenvolvidos, só chamando atenção, né, sobre isso, onde você tem nos países, né, por que que não usa mais essa terminologia? Porque nos países subdesenvolvidos, que a gente, né, antes, como a gente agregava subdesenvolvido, era que quase não tinha desenvolvimento, subdesenvolvido, então abaixo do desenvolvimento. Só que países como a China, países, né, como o Brasil, tem um alto grau de desenvolvimento, principalmente a China, né, um alto grau de desenvolvimento industrial, com indústrias, né, moderníssimas, que às vezes até em alguns países desenvolvidos não tem o parque industrial que a China tem, e no entanto a China está ali como país do sul e, no caso, esse outro país está como país do norte. Então, essa terminologia de desenvolvido, subdesenvolvido, não se usa mais por conta dessas particularidades que tem. Espero que vocês tenham compreendido, que vocês tenham entendido, né, a aula de hoje. Um beijo para vocês. Qualquer coisa, essa aula também está no canal. Você pode, né, reassistir ali quantas vezes você quiser. E qualquer dúvida, você tira lá também, né, com o seu professor, que ele vai poder orientar melhor para vocês. Obrigada, gente, por ter ficado até aqui. Um beijo no coração de todos.